O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Tomé, chamado Dídimo, que era um dos doze, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: Vimos o Senhor. Mas Tomé disse-lhes: Se eu não vir as marcas dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos e não puser a mão do seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, encontrava seus discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: A paz esteja convosco. Depois disse a Tomé: Põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca-a do meu lado. E não sejas incrédulo, mas fiel. Tomé respondeu: Meu Senhor e meu Deus. Jesus lhe disse: Acreditaste porque me viste? Bem-aventurados os que creram sem terem visto. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Nos chama a atenção de que Jesus escolheu 12 apóstolos, todos com características diferentes. Entre eles, Tomé, o qual precisava ver para crer. E por isso, apesar do testemunho dos seus amigos, até aquele dia ainda não acreditara na ressurreição de Cristo. Jesus então apresentou-se diante dele, a fim de que se rendesse perante Jesus vivo e ressuscitado. Tomé, porém, tirou do trono a sua incredulidade e rendeu-se à ordem do Senhor, quando este lhe disse: E não sejas incrédulo, mas fiel. O ato de tocar nas feridas do Senhor, colocar a mão no seu lado, fez com que Tomé tivesse uma experiência com a dor de Jesus. Quando nós também passamos pela dor e nos colocamos em intimidade com Jesus, nós podemos, sem titubear, reconhecê-lo: Meu Senhor e meu Deus. Aí então nunca mais seremos os mesmos. A nossa fidelidade a Deus é do tamanho da nossa fé. Bem-aventurados os que creram sem terem visto. Nós somos os bem-aventurados, porque não podemos tocar Jesus fisicamente, nem tampouco vê-lo, como foi concedido aos discípulos. Nós o experimentamos pelo dom da fé que recebemos no nosso batismo. O conhecimento de Deus supera toda a inteligência e racionalidade. Portanto, deixemo-nos ser íntimos do Senhor. Ele se oferece a nós como confidente de nossos pensamentos e interlocutor de nossas conversas secretas. Falamos com Deus com o nosso coração aberto. Um santo dia para você, meu irmão e minha irmã. Fiquem na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs, convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.